Dizer aqui, vou olhar aqui rapidamente se estão aqui presentes, tirar aqui a música, para que a gente possa dar início à nossa aula. Opa, mais um. Eu vou fazer a chamada super rápida, só para frisar o nome dos estudantes que estão aqui presentes, tá, pessoal? Então, lá, bom dia, Amanda, Antônio Enzo, Ariane, Arthur, Emanuele, Francisco de Assis, Francisco Leal, Giovana, Rauana, Islohana, Keuriane, Larissa, Luiz Neto, Maílson, Maísa Vitória, Professor Marcelo, Maria Isabela, Maria Luísa, Maria Regina, Maria Yasmin, Marisa Andrade, Micaele Rodrigues, Micaele Cardoso, Nayara Ullmann, Pedro Eduardo, Renan, Tiago, Vanessa Lustosa, William Renan e Zaruf. Então, sejam todos bem-vindos ao nosso encontro de hoje, à nossa aula de hoje. Espero que vocês estejam tendo uma excelente semana, estejam tendo um excelente dia. Nessa sexta-feira sempre vem aquela ansiedade para que a gente possa iniciar a nossa aula de química. Espero que hoje a gente possa aprender um pouco mais ainda de química. Então, como é que vocês estão? Estão bem? De fato, a semana está sendo muito boa, está sendo cansativa, está corrida, olha, está maravilhosa. Como é que está, pessoal? Tá corrida, mas é uma correria boa. Olha, em sintonia que a Oriane e Nayara Ullmann. Muito bem, meninas. O Douglas disse que quebrou a costela. É verdade? É quebrou a costela de verdade ou é... Douglas. Ah, pois é, porque imaginei. Pronto, lá, pessoal. Então, meninas, vamos iniciar nossa aula de fato. No conteúdo de hoje é sobre tabela periódica. Acredito que vocês tenham visto na nossa sala de aula virtual os materiais que já estão postados, foram colocados também no material de apoio. É uma videoaula, porém um pouco mais longa, dava em torno de uns 19 a 20 minutos, salvo engano. Mas vamos lá. Vou apresentar. Peço que a partir de agora vocês utilizem o microfone, pessoal, porque eu não vou conseguir mais visualizar o chat. Vamos. Tabela periódica. O que que nós iremos aprender nessa nossa aula de hoje sobre tabela periódica? Nós iremos ver um pouco do histórico da tabela periódica, como que foi a evolução para a construção da tabela periódica atual, que aqui podemos ver aqui no cano, na lateral direita, essa tabela periódica mais conhecida atualmente. Depois nós iremos dar continuidade vendo a classificação periódica moderna, o que são períodos, o que são famílias. Vamos ver como alguns nomes de alguns elementos químicos, qual a origem dos nomes dos elementos químicos, qual a origem, por exemplo, do nome do elemento químico sódio ou potássio, ou carbono, ou hélio. Depois, vamos fazer a classificação desses elementos que existem na tabela periódica. Então, vamos iniciando. Com relação ao histórico. Em 1829, já tinha se conhecido cerca de 16 elementos químicos. E os cientistas da época queriam fazer uma organização desses elementos químicos de forma a classificá-los da melhor forma possível. Foi então que Dobereiner, né, ele agrupou os elementos químicos com que apresentavam propriedades químicas semelhantes e de três em três, e isso foi chamado de tríades ou então grupos naturais. Vamos observar, por exemplo, nessa tabela. Tem-se cinco tríades. Na primeira tríade, tem-se o elemento químico lítio, o sódio e o potássio, porque eles apresentam propriedades químicas semelhantes, e vamos ver que até hoje eles estão na mesma família. Na tríade 2, o cálcio, o estrôncio e o bário. Na terceira tríade, o enxofre, o selênio, o telúrio. Na quarta, tem o cloro, o bromo e iodo. E na quinta, o manganês, o cromo e o ferro. E assim, sucessivamente, tentando para os demais elementos. Nessa questão da tríade, foi interessante porque, de fato, todos os elementos apresentam propriedades químicas semelhantes e atualmente ainda estão agrupados de acordo com essas propriedades. Depois disso, em 1862, o químico e geólogo francês Jean Courtois, olha aí no francês, Jean Courtois,
Ele agrupou os elementos químicos sobre um parafuso, porque ele queria associar a química com a geografia. Então, ele imaginou que os elementos químicos pudessem ser organizados em ordem das suas massas atômicas na forma de um parafuso, né? Eu poderia conseguir visualizar de forma tridimensional. E nisso, está aqui representado nessa imagem como é que seria essa analogia do parafuso telúrico ou de Champourtois e a forma como ele imaginou sendo no parafuso. O que a gente pode observar? Que quando é passada uma reta aqui na vertical, ó, por exemplo, essa reta, a gente observa que os elementos químicos que estão contidos nessa reta apresentam propriedades químicas semelhantes, semelhante à tríade que foi feita de Oberei, né? Então tem-se o lítio, o sódio e o potássio. Na outra, se for passar uma reta, tem-se o berílio, magnésio e cálcio. No outro, tem-se o bório, o alumínio e assim sucessivamente. Só que não foi muito bem aceito porque ele era geólogo. Na época você sabia que existia muito essa questão de aceitação acadêmica. Isso não vai funcionar na química, isso é mais voltado para a geologia. Então, acabou não tendo tanto sucesso. Em 1864, 2 anos depois, o químico inglês Newlands, ele tentou organizar, então, os elementos químicos conhecidos até aquele momento em ordem crescente das suas massas atômicas. E ele foi verificando que essas propriedades que os elementos químicos apresentavam, elas se repetiam a cada 8 elementos. Claro, excluindo-se o hidrogênio. O hidrogênio sempre é excluído, né? Apesar dele ser, digamos que ocupa 90% em massa de tudo que existe no nosso universo. Tá? Então, o que ele associou? Como ele era músico, ele associou química e música, igual as notas musicais, que tem a dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Então, tá aqui nessa tabela, as notas musicais, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. O que ele fez? Foi ordenando lítio, berílio, boro, carbono, nitrogênio, oxigênio, flúor. Voltando, vem o sódio, magnésio, alumínio, silício, o fósforo, o enxofre, o cloro. Depois, voltando para dó, o potássio, o cálcio. Só que vinha depois o cromo e o titânio. Esses dois elementos químicos não seguiam muito bem essa lei das oitavas. Ou seja, eles não tinham propriedades semelhantes, por exemplo, o cromo, do boro e do alumínio, que estão na nota Mi. Ou o titânio tem propriedades químicas semelhantes ao silício e ao carbono, que está na nota Fa. Tá? Então, não teve também tanto sucesso. Foi então que, em 1866, Mayer, trabalhando de maneira independente com Mendeleev, que era o russo que estava lá no outro lado, o que ele fez? O Mayer, ele começou a distribuir os elementos em grupos de acordo com as suas valências. E quando ele fez isso, ele percebeu que havia uma relação entre a massa atômica de certos elementos químicos e ainda as suas propriedades físicas, principalmente, porque ele focou mais nas propriedades físicas dos elementos químicos: densidade, ponto de fusão, ponto de ebulição, dentre outros. Fez essa organização e está aí representado na imagem a tabela periódica que ele conseguiu, digamos assim, imaginar que seria a melhor organização para os elementos químicos. Vamos observar na última coluna, lá da direita, aqui, ó, essa última coluna. Com essa organização dele, ele conseguiu colocar o berílio, magnésio, cálcio, estrôncio e o bário na mesma coluna. Conseguiu acoplar o lítio, o sódio, o potássio, o rubídio, o césio. Depois, ele conseguiu. Eita, isso aqui eu não lembro o nome dele. O FL. Eita, Flá, alguma coisa. Que a gente quase não utiliza ele, então nem lembro o nome dele. Tá aqui o Flerov, né? O FL. Dentre outros elementos químicos. Essa organização até que deu certo para alguns elementos químicos, mas ela não teve aquela organização como esperado, porque vários elementos químicos estavam dispostos em colunas distintas, mesmo tendo propriedades químicas semelhantes, mas ele focou mais nas propriedades físicas. Então, em 1869, o químico russo Mendeleev, acredito que todos vocês já ouviram falar dele, e por sinal,
Ele foi homenageado em 2019, completando 150 anos de tabela periódica, que foi até um dos temas da Olimpíada de Química daquele ano aqui no Instituto Federal do Piauí. E também das Olimpíadas em geral, já que estava completando 150 anos desse grande feito que é a tabela periódica. Então, Mendeleev, ele organizou os elementos químicos em ordem crescente de massa atômica e ainda ele agrupou na mesma coluna os elementos com propriedades químicas semelhantes. Então, veja, tanto Mendeleev quanto Mayer, que foi o cientista anterior, o químico anterior, eles trabalharam de maneira independente e construíram uma tabela periódica semelhante. No entanto, Mendeleev, ele teve grande destaque. Porque na época ele é meio temperamental, ele gostava de jogar baralho, tá? Jogava as cartas, então ele começou a observar que ele poderia pegar, tipo, as propriedades dos elementos químicos e colocar também em cartões, colocar em forma de cartas. E foi isso, foi anotando de cada um em cartas distintas e tentava por N vezes organizar de um lado, organizar do outro e não sabia como fazer. Dizem, eu só estou reproduzindo o que todo mundo diz da história, que Mendeleev ele tinha uma viagem marcada. E nisso, ele tentando trabalhar na organização dos elementos químicos, acabou tirando o cochilo. Foi quando então, repentinamente, ele sonhou com a organização dos elementos químicos. Acordou, falou logo, prontamente, perdeu até nesse dia o trem. Eu ia falar avião, mas o trem na época. Ele começou a organizar os elementos químicos, tá, já que ele havia sonhado. Organizou, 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 organizou e colocou nessa forma de tabela periódica que estamos conhecendo agora. Tá, então, esses sonhos de Mendeleev e outros feitos, eles podem ser encontrados no livro. Peraí, cadê o livro? Ó, O Sonho de Mendeleev. Tá, neste livro podemos encontrar a história do desenvolvimento da química e também da tabela periódica. Eu recomendo, é bastante interessante, tem na biblioteca aqui do IFP. Só que eu não sei se estão podendo, se estão fazendo empréstimo. Mas vocês podem também obter, pode pedir emprestado alguém que tenha. O meu eu tenho, mas eu não sei onde ele está, na verdade. Teve várias mudanças aqui no livro, não sei exatamente onde ele está. Tá, mas vamos lá. Professor, a biblioteca está emprestando sim, só que tem que agendar com antecedência para buscar. Pronto, ótima informação. Então, olha, pessoal. Esse livro tem lá na nossa biblioteca. Quem tiver interesse em ler, aprender um pouco mais, é bem divertida a leitura, não é nada cansativo. Tenho certeza que vocês vão gostar muito, tá? Esse é um dos primeiros livros que tem que eu vou indicar para vocês. E por que que Mendeleev então ganhou ainda um maior destaque? Porque ele foi bastante audacioso. Olha o que que ele fez. Observe aqui embaixo, onde está marcado em vermelho, aqui embaixo, tem o telúrio e o iodo. A organização dos elementos químicos era em ordem crescente de massa atômica. Então, vamos observar aqui a linha 7, olha, na horizontal. Vem a prata, 108, vem o cádmio, 112, o índio, 113, o estânio, 118, aí vem o antimônio, 122. Só que quando chegou aqui no telúrio, e no iodo, ele fez a inversão das massas atômicas, porque quem deveria vir primeiro era o iodo. No entanto, ele colocou o telúrio. Por que que ele fez isso? Porque o iodo, ele tem propriedades químicas semelhantes ao do bromo e ao do cloro, e ele queria colocar naquela mesma coluna vertical. A explicação para a época que ele deu é porque as massas atômicas desses elementos químicos estavam equivocadas, porque não se tinha feito uma medição, digamos que mais precisa. E, de fato, nessa sequência que ele colocou, é a mais correta. Depois, um outro feito que ele fez. Observe que aqui agora na cor roxa, olha aqui, ele deixou esses quadrados com o número de massa do elemento químico, olha, 44, 68, 72, só que deixou interrogação, porque não se conhecia na época esses elementos químicos. No entanto, ele conseguiu prever, digamos que com uma certa precisão, a massa atômica, a densidade, a reatividade, a coloração desses elementos químicos. E anos depois, esses elementos químicos foram descobertos. Tá? Um deles é o gálio, por exemplo. Tá? Está aqui representado. Aqui em cima, agora alumínio, gálio. Foi um desses elementos químicos que ele conseguiu realmente prever essas propriedades. Então ele foi bastante audacioso, por isso que ele ganhou um grande destaque.
Mas a organização ainda dos elementos químicos ainda não estava perfeita, ainda não estava com a forma mais adequada. Foi então que, em 1913, o físico inglês Maudslay, ele conseguiu organizar os elementos químicos em ordem do seu número atômico. Ele começou a estudar e começou a perceber que as propriedades químicas e físicas dos elementos químicos estavam em função do número atômico. Ou seja, ele lançou a lei periódica atual, na qual ele afirmou, como eu acabei de falar, né, que as propriedades físicas e químicas, elas estavam em função dos números atômicos. E então, surgiu essa tabela periódica atual, que é a mais conhecida. Lógico, há outras tabelas periódicas, em diversos formatos, que podem ser estudados, podem ser analisados, consegue ter uma organização muito boa, só que essa é a mais utilizada, por ter a representatividade, assim, bastante interessante. Então, essa é a tabela periódica. E atualmente conhecemos 118 elementos químicos, tá? Todos esses estão oficializados, por isso que já estão aqui na tabela periódica. Alguma dúvida, meninos e meninas, até aqui? Professor, Sim. uma pergunta, não sei se é uma pergunta toda, mas enfim, essa, as cores dele, dessa tabela, tem algum significado? Tem, tá? Eu estou rindo porque é uma pergunta que eu não esperava que fosse surgir nesse exato momento. Tá? Uma pergunta interessante, porém eu não esperava que fosse ser nesse momento. Mas vamos lá, vamos para o significado. Perguntou, vamos ter que responder agora. Veja, que tem quatro colorações distintas: verde, o laranja, o amarelo e o roxo claro. É, vamos dizer que seria assim, né? O verde, o laranja, o amarelo e o roxo claro. O verde, ele está aqui representado nessa coloração porque todos os elementos químicos que estão aqui na família 1 e na família 2, eles têm os seus elétrons mais energéticos no subnível S. Lembra do subnível S, P, D e F? Eu não lembro não, professor. Meninos e meninos, não era para ter esquecido desse negócio. Não. Agora que a gente vai começar a fazer uma aplicação mais prática desse negócio, e a gente vai ter que relembrar na revisão na semana que vem. Tá? Existem subníveis S, P, D e F. Vimos lá naquela forma, agora vamos trazer para a tabela periódica. Agora, observe aqui do lado direito da tabela, na qual tem esses elementos químicos que estão na coloração amarela. Significa dizer que todos eles têm os elétrons mais energéticos, ou na camada de valência, no subnível P. Esses aqui que estão na cor laranja, que são os metais de transição, ou transição externa, eles têm os elétrons mais energéticos no subnível D. E esses que estão aqui na cor roxa, são os elementos de transição interna. Os elétrons mais energéticos estão no subnível F. Tá? Por isso que tem essas quatro cores distintas. Porque família 1 e 2, subnível S é o mais energético. E no amarelo é no P, no laranja é no D e nesse roxo é no F. A gente vai ver isso com mais calma mais à frente. Ok? Viu? Viu como essa pergunta foi interessante? Nada de besta, foi super interessante. Só que eu não esperava nesse exato momento, mas foi muito bom. Gostei. Vamos então passar para a classificação periódica moderna. Como é essa classificação periódica? Como é, professor, que eu vou olhar para a tabela periódica e começar a identificar os elementos? Ou como é que eu vou saber a localização deles? Porque são 118 elementos químicos. 118. Não, são 118 elementos químicos. Vou ter que aprender tudo? Não. Vamos aprender os mais básicos, são os mais estudados. Do bloco S, que eu acabei de falar, da família 1 e família 2, e do bloco P, está aqui, ó, família 13 até a família 18. Então, a tabela periódica, ela é dividida em períodos e famílias. Vejamos, está aí na reprodução, agora não coloquei cores, tá? Que era para evitar a pergunta que já foi perguntada, cara, mas deu certo a pergunta, adorei mesmo, viu? Obrigado. Na tabela periódica, note que são sete linhas horizontais. Tem essa primeira,
que tem somente dois elementos químicos, o hidrogênio e aqui o hélio. Nessa segunda linha, tem mais elementos que vai do lítio até o neônio. Depois tem a terceira linha. Vou botar aqui primeira, segunda, terceira, a quarta, a quinta, a sexta e a sétima. Essas linhas na horizontais significa dizer os períodos. E observe um detalhe, presta atenção, meninas, olha para cá, olha para cá. São sete períodos. E o que que significa esses períodos? Significa dizer o seguinte, presta atenção, que no nível 1, todos aqueles elementos só são dois, quer dizer, no primeiro período, só são dois elementos químicos, hidrogênio e hélio, eles têm somente um único nível de energia. No segundo período, que vai do lítio, berílio, tal, tal, até o neônio, todos esses elementos químicos têm dois níveis de energia. No terceiro período, todos eles têm três, no quarto são quatro, no cinco são cinco níveis de energia, no seis são seis níveis de energia, e no sétimo período, todos os elementos químicos têm sete níveis de energia. Veja que agora nós estamos fazendo associação com o diagrama de energia, que a gente chamou de diagrama de Linus Pauling, mas ele é mais melhor denominado, para dar o crédito maior, de diagrama de energia. Agora, o que que a gente vai notar? Vamos notar, vou botar, mudar aqui a cor, só um instante, botar na cor azul. Agora note que existem 18 linhas na vertical. Está aqui até a numeração, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. O que que significa dizer cada uma dessas linhas verticais? Essas linhas nas verticais, ou colunas, são chamadas de família. Tá, professor, família, mas o que que significa dizer? Claro, você tem sua família, não tem? E, consequentemente, eu acredito que você se pareça com alguém da sua família. Ou com seu pai, ou com a sua mãe, ou com seu irmão, ou com seu primo, com a sua tia, com seu avô, tataravô, tataravô. Você se parece com alguém. Não parece? É verdade ou não? Professor, assim, de vez eu pareço com... De vez em quando... É verdade. Eu pareço com meu irmão ou com minha irmã, às vezes essa fusão dos dois. Minha mãe fala que eu sou a versão encarrada do meu pai. Viu? Então, por isso que essas linhas são chamadas de famílias, porque esses elementos químicos apresentam algo em comum. E o que que em comum que eles apresentam? Propriedades químicas e propriedades físicas. Por exemplo, na família 1, detalhe pessoal, vamos esquecer o hidrogênio por um momento. O hidrogênio, unfortunately, ele não tem família. Ele é colocado na coluna 1, mas ele não tem família. Vamos lá. O lítio, tá aqui o Li, o Na que é o sódio, o K que é o potássio, o Rb que é o rubídio, o Cs que é o césio e o frâncio, todos eles apresentam propriedades físicas e químicas semelhantes. Por exemplo, o lítio, o sódio, o potássio, o rubídio ou até o césio, eles reagem facilmente com a água, formando substâncias alcalinas, ou seja, formando bases. Exemplo, no nosso dia a dia, tem a soda cáustica. A soda cáustica é encontrada nos comércios para desentupir pias, ralos e tal. A substância que está lá presente é o hidróxido de sódio, que é o NaOH. Veja, tem um elemento químico, sódio. E essa hidroxila é proveniente da água, ou seja, o sódio metálico reagiu com a água, produziu essa base. Então, todos os elementos químicos da mesma família têm essa característica, reage com a água para formar base. Mesma coisa acontece com a família 2, aqui do berílio, magnésio, cálcio, potássio, estrôncio, bário e rádio. Todos eles reagem também com a água, formando base. A gente vai ver isso mais à frente. E uma família importante, uma família bastante interessante, que eu vou dar destaque agora, é da família 18. Aqui é a última.
Essa família, que é composta pelo hélio, neônio, argônio, criptônio, xenônio, radônio, e esse outro aqui, que foi o último a ser descoberto, que eu ainda não aprendi o nome dele, é o organessono, né? Organessono, isso aí. Eles são chamados de gases nobres. E por que gases nobres, professor? Ótima pergunta, Kelliane. Por quê? Kelliane, eles são chamados de gases nobres exatamente porque em condições ambientes, que é a pressão de um ATM e temperatura de 25 graus Celsius, eles não tendem a reagir com qualquer outro elemento químico para formar uma ligação. Ou seja, eles querem viver sozinho. O hélio, a substância hélio existe somente na formação de um átomo. O neônio também é um átomo, o argônio um átomo. Ou seja, eles não têm tendência a reagir com ninguém. Por isso que eles são chamados de gases nobres. Vamos nessa, seguindo em frente. Oi. Dá para fazer uma analogia com a mãe do Kiko falando assim: não se misture com essa gentalha, aí você se lembra dos gases nobres. Pronto, exatamente. Pois é, eita, cara, agora tu me colocou, até gaguejei, me colocou numa situação assim pesada. Porque você fala assim, ah, não se misture com essa gentalha, fazer essa analogia. Só que se eu falar que eles não se misturam, eles se misturam. Só que eles não reagem. Aí eu vou ficar aqui na dúvida na minha cabeça. Não brinque com essa gentalha, então. Pronto, pode ser. Pronto, ficou melhor. Ah, mas quando chegar em ligações químicas, a gente vai ver por que que eu falei mistura, tá? Ligações químicas, a gente não vai adiantar agora. Ah, gostei, gostei. Tá ótimo. Isso me lembrou com uma piada de Felipe Neto sobre gases nobres. Eu vindo, tipo, resposta de prova, a pessoa perguntou assim. A pergunta tava lá: o que são gases nobres? A pessoa botou assim: os peidos dos reis. Olha, Continua, professor. Deixa, bora, continua. Vamos nessa. Deixa minha autoridade de mão, professor. Não se importe, não. Não, tudo bem, então vamos lá, vou seguir. Vou fingir que eu nem escutei. Vamos lá. Algumas famílias da tabela periódica recebem nomes específicos. Por exemplo, da família 1, está aí marcado na coloração roxa, são chamados de metais alcalinos. E recebem esse nome porque eles são formadores de substâncias alcalinas, substâncias básicas, que eu citei como exemplo hidróxido de sódio. A família 2, ops, deixa eu apagar aqui só um instante, porque ficou bem em cima do nome. Sai daqui, base. Pronto, botei um ácido, neutralizou. Ok, vamos seguindo. A família 2 é chamada de metais alcalinos terrosos. Metais alcalinos, porque também são formadores de bases, só que tem o nome terrosos, porque eles são encontrados em muitos minerais que tem na Terra. Por isso são chamados metais alcalinos terrosos. Da família 16, eles são chamados de calcogênios, tá? Tem essa formação calcogênios, porque significa dizer formadores de compostos de cobre, ou então são nobres, digamos assim. Só que aí os gases nobres, né? Então, para não confundir, a gente vai dizer que são formadores de substâncias com o cobre, porque calcos vem do, acho que é o grego ou latino, não sei, que significa dizer cobre. Da família 17, tem os halogênios. Vocês vão ver essa tirinha depois. Halogênios. E os halogênios, eles são assim chamados porque eles são formadores de sais. Tá? Então, todos eles têm essa característica de formar sal. Principalmente o cloro forma aquele sal que a gente conhece, que todos devem ter em casa, que é o cloreto de sódio, que é chamado também de sal de cozinha. E tem-se a família 18, já falei anteriormente, são os gases nobres. Continuando, vamos observar agora o nome dos elementos químicos. Que o nome dos elementos químicos pode ter diversas origens. E eles são representados por uma letra maiúscula, como já vimos vários exemplos, ou com a letra maiúscula seguida de uma letra minúscula. Por exemplo, vamos analisar inicialmente essa primeira tabela. Tem-se três colunas: o nome em português, o nome em latim e o símbolo. O sódio, o nome dele é derivado do latim, natrium, e o símbolo dele é o Na, N maiúsculo e o A minúsculo, exatamente aqui do nome, ó, natrium. Então, o potássio, o nome dele vem a partir do latim, que é o cálion, e o seu símbolo é o K maiúsculo, do derivado do próprio nome. O enxofre, de sulfo,
o símbolo dele vai ser o S maiúsculo. O fósforo, que a gente pode confundir achando que é o F, que é o F do flúor, mas não, é o P, que é de fósforos, do latim. O ouro, o símbolo dele vai ser o A maiúsculo e o minúsculo, que é o AU, que vem de aurum, que significa dizer ouro. No entanto, os nomes dos elementos químicos, como já falei anteriormente, podem ter outras origens, como o bromo. O bromo vem do grego bromos, que significa dizer mau cheiro. Então, o bromo, ele tem um mau cheiro. Então, por isso que vem dele. E o símbolo vai ser BR, B maiúsculo e o R minúsculo. O rubídio. O nome dele vem do latim, de rubidium, significa dizer cor vermelha escura, porque ele tem essa coloração. E o símbolo dele vai ser RB, R maiúsculo e o B minúsculo. O hélio, vem do grego, hélios, significa dizer sol, e o símbolo vai ser H maiúsculo e o E minúsculo. O polônio. O polônio é um elemento químico que ele vem em homenagem à Polônia, que é a terra natal de Marie Curie. Vocês sabem quem é a Marie Curie? Polônia foi a mulher que descobriu o polônio? O que mais? Exatamente, o que mais? Foi a primeira física a ganhar um prêmio Nobel. É, vamos chamar de mulher. Vamos falar se a mulher ganhou o prêmio Nobel. Mas não foi somente uma, foram... Dois. Um em física e um em química, confere? Me ajude? Certo. Pronto, em física e em química. Tá, eu assisti o documentário dela na Netflix, mas eu não lembro dos detalhes. Ai, mesmo, tem um filme que foi lançado de novo na Netflix, foi neste ano, foi colocado, acho que é um filme de 2018, não lembro, sei que tem um filme também, eu até botei para assistir e esqueci. Mas tá aí, essa mulher foi incrível, então toque o nome dela, está também na Olimpíada de Ciência, da Natureza, aqui do campus, vou começar a divulgar a partir de hoje, que na modalidade do segundo ano, recebe o nome de Marie Curie, em homenagem a ela. E tem ainda Rutherfordio, que é elemento químico Rutherfordio, tá aqui, logo aqui embaixo, em homenagem a Ernest Rutherford. Alguém lembra quem foi o Ernest Rutherford? Ele foi, deixa eu ver, ele desenvolveu uma das organizações do átomo. Isso, um modelo atômico, exatamente, muito bem. Ah, é, modelo atômico. Isso, mas está correto, né? Organização do átomo, modelo atômico, são sinônimos. Muito bem, corretíssimo. E o símbolo do Rutherford é RF, R maiúsculo e F minúsculo. Então a gente vê que os elementos químicos, eles podem ter diversas origens, o nome dos elementos químicos. Sim. No caso, quando se bota em latim, não ficaria mais difícil da pessoa lembrar? Se colocasse como? Não, sobre a tabela. O nome em português é em latim. Não ficaria mais difícil, porque às vezes não tem nada a ver com o inicial. Pronto, porque assim, a maioria dos elementos, na verdade, quando eles foram descobertos, ainda não existia nem o Brasil, ninguém sabia nem que ia ter o português na época. Ou até tinha até Portugal, né? Já falava português, mas não sabia que existia as outras. Mas, no entanto, eles gostavam muito, na época, de utilizar sempre a linguagem, seja latim ou seja o grego. Na época, eles sempre gostavam de fazer essas analogias, fazer essas homenagens. Então, os nomes dos elementos químicos, eles faziam sempre na origem latim ou grega. Claro, se a gente for trazer esse nome dos elementos químicos em latim, para a gente seria bastante difícil. Seria complicado, de certa forma, a não ser que tivesse já um preparo para que a gente pudesse aprender. No entanto, utilizando somente os símbolos, facilita demais. Porque em qualquer parte do mundo, o sódio ele é representado pelo Na. Agora, o nome sódio pode estar em russo, pode estar em chinês, pode estar em japonês, você não vai entender, a não ser que você saiba aquela língua. Mas colocou o símbolo, ah, esse é o sódio. Esse é o sódio, a gente já sabe. Botou o K, mas, ah, esse é o potássio. Embora você não saiba o idioma lá no escrito, mas vendo o símbolo, você já vai saber de que elemento químico se trata. E a tabela periódica, ela é universal. O que vai mudar? Somente os nomes. Que, no caso, estão nomes em português, mas se for em inglês, está o nome em inglês, se for em japonês, vai estar em japonês. Foi em espanhol, os nomes vão estar em espanhol, mas os símbolos vão ser os mesmos em qualquer país, em qualquer idioma que você vá. Certo? Certo, agora entendi. Seguindo. Agora vamos fazer a classificação dos elementos.
Agora tem cores, só que já são as cores um pouco diferentes. Vou já explicar o que, que significa cada uma dessas cores. Tá? Dos 118 elementos químicos, são divididos em metais, que estão representados na cor azul, e ametais, que estão representados na cor amarela. Professor, mas eu estou observando que tem alguns elementos químicos na coloração verde. O que, que significa dizer essa coloração verde? Ótima pergunta, Vanessa Lustosa. Muito bem. Vanessa, diz o seguinte fato. Eles são chamados de metaloides. E o que, que são metaloides? Metaloides é um termo que não é oficializado pela IUPAC. O que, que é a IUPAC? União Internacional de Química Pura e Aplicada. Ela que rege as regras, as normas da linguagem química para os químicos em todo o mundo. Então, veja, os metaloides, eles são elementos químicos que têm propriedades intermediárias entre metais e ametais. Por isso, são chamados de metaloides. Exemplo, esses elementos em verde, eles são usados, por exemplo, como semicondutores. Ou então, eles apresentam uma... Como é que fala? É uma condução térmica e elétrica boa, melhor do que os não metais, porém mais baixa do que os metais, porque os metais, eles são excelentes condutores de calor e de eletricidade. Logo, como eles apresentam propriedades intermediárias entre metais e ametais, eles são chamados, digamos, de metaloides. Se a gente for observar, tem aqui uma linha, aqui na cor preta, digamos que linha em zigue-zague, ó. Aqui essa linha preta, ó. Por que, que tem essa divisão? Que os elementos que estão aqui do lado direito, eles são ametais, até mesmo esses metaloides, eles são conhecidos como ametais. E os elementos que estão do lado esquerdo, mesmo tendo esses marcados de verde, ó, germânio, timânio, polônio, outro, eles são chamados de metais, tá? São classificados como metais. E o hidrogênio, novamente, apesar de ele estar aqui na família 1, ele é um ametal, mas ele não deveria estar na família 1, apesar de a gente comumente representá-lo aí, tá? Ele não tem família. Alguma dúvida, pessoal, até aqui? Não, não. Então, vamos ver, então, o que são os metais. Primeiro, a parte dos metais. Dos 118 elementos químicos que existem na tabela periódica, 95 são metais. E eles apresentam algumas características interessantes. Gravem essas características que a gente vai utilizar no próximo conteúdo de ligações químicas. Por favor, não esqueçam. Veja, tudo que a gente já estudou desde o primeiro dia de aula, a gente está utilizando de forma direta ou indireta nos conteúdos posteriores. Então, eles têm tendência a formar cátions, ou seja, eles têm tendência a perder elétrons. Lembra dos íons positivos e íons negativos que vimos no conteúdo anterior? Então, os metais, eles têm tendência em perder elétrons, então eles formam cátions. Além disso, eles são bons condutores de calor e de eletricidade, por isso que eles constituem, por exemplo, as panelas. As panelas normalmente elas são feitas de alumínio, porque alumínio é um metal e conduz muito bem o calor. A fiação elétrica de uma residência, ela é feita com fios de cobre. Por quê? Porque o cobre ele apresenta uma boa condutividade elétrica. Existem outros metais melhores que o cobre? Sim, só que ninguém vai usar ouro, só que ninguém vai usar outro metal mais nobre, né? Um metal mais caro para botar, porque senão o pessoal vai subtrair. É melhor colocar o cobre que já é mais popular, digamos assim. Além disso, eles são maleáveis, ou seja, podem ser transformados em lâminas, como aqui o zinco. Vejam que o zinco ele foi transformado em lâminas, que é a mesma que tem aquelas biqueiras das residências. Tanto aquela biqueira, ela é feita de lâmina de zinco. Eles são dúcteis, ou seja, podem ser transformados em fios. Exemplo, a fiação de cobre, como citei anteriormente. Os metais, eles possuem um brilho metálico característico. Aí você pode estar se perguntando, né, Maria Yasmin? Professor, mas brilho metálico? O que seria esse brilho metálico? Bem, você pegar um metal,
você botar contra a luz, vai ver um determinado brilho. Ah, mas o grafite não é metal, mas tem brilho. Deixa eu pegar. Outro, pegou cobre. Botou um pouco, você vai ver um brilho metálico. O zinco também. O sódio não, porque o sódio ele não vai ser difícil de encontrar por aqui. Mas qualquer outro metal que você for pegar, você vai ver se vai ter um brilho característico. Ou então de longe está brilhando, ah, ali é um metal. Você já vai saber, já conhece o metal porque ele brilha. Tá? Prata também tem um brilho. Então os metais têm essa característica. Possui cor entre acinzentado e prateado. Tá? Essa é a coloração que os metais apresentam. No entanto, há exceções. Tá? Presta atenção, Zaruf. Olha lá. O ouro tem a coloração dourada. E o... Opa, o mercúrio saiu. Espera aí, mercúrio. E o cobre tem a coloração avermelhada. Está aqui, ó. Tá? Muito bem. Além disso, eles são encontrados na fase de agregação sólida a 25 graus Celsius e 1 atm, com exceção do mercúrio. E mercúrio, ele é líquido nessas condições. E onde é que o mercúrio é utilizado? Onde é que a gente pode encontrá-lo no nosso cotidiano? Awana, por exemplo. Estou interagindo, se eu não estou interagindo, estou interagindo com vocês. Awana. Termômetro. Termômetro. Muito bem, termômetro. Cara, exatamente. Tá ótimo, respondeu mais rápido que a Awana. Isso, no termômetro. Então, na farmácia, por exemplo, tem que... Não estou falando termômetro digital, tá? Não estou falando digital, estou falando do mesmo normal, não do infravermelho também. Com o zinco, você vai, agita, coloca aqui debaixo do braço, passa alguns segundos, dependendo da marca, vai de 10, 15, 20, 30 segundos, aí apita aqui, você tira, aí dá nem apita, né? Você já olha, que não apitar, porque não é digital. Só que passa um tempo, você tirou, olhou, está aqui marcando 36 graus, então tá ótimo, você está bem. Alguma dúvida até aqui, meninos, meninas? Professor. Sim. Sobre a cor deles. Então, o zinco que tem essa exceção é o cobre e o ouro. Sobre a Exato. Cor. Professor. Sim. O grafite é um elemento. O grafite, ele é uma substância que contém um elemento químico carbono. Ah, tá. É, por quê? Sim. Porque ele é muito utilizado em placas de... Coisas relacionadas à tecnologia. Grafite, silício, atualmente estão estudando grafeno. Isso, o grafeno também é carbono. São condutores elétricos, aí você fala, mas eles não são metais, eu fiquei em dúvida. Menino, são semicondutores. Acabei de falar que são semicondutores. É verdade. Mas porque é, porque são a base de carbono. Não, mas o carbono, a gente vai já, tá muito apressado, mas o carbono é um condutor mesmo, tá? Os outros, os seres, o carbono é um condutor. Acalma, se tiver no próximo slide. Tá certo. Vamos lá, rapaz, todo mundo tá acelerado. Rapaz, gostei, rapaz, vocês estão acelerando tudo. Exato, até comentar, porque o ouro também ele pode ser colocado na parte da tecnologia, em pequena quantidade, mas é colocado. É, o ouro, o carbono, o silício, o grafeno, ele também é constituído de carbono, só que pela estrutura dele, ele fornece propriedades interessantíssimas para ser utilizado em tecnologia, como condução, semicondutores, tá? Então, eles são muito... apreciáveis, por isso estão estudando essas propriedades dele. Vamos lá, então, passar para os ametais. Dos ametais, estão aqui representados, fiz o recorte da tabela periódica para que a gente pudesse ver. Os metais não fiz, porque os metais são a maioria, mas a minoria eu coloquei aqui em destaque, para a gente mostrar quais são esses elementos químicos. E existem, atualmente, 23 ametais. E os ametais... Ele tem como características formar ânions. O que que significa dizer formar ânions? Ganhar elétrons. Então, esses ametais, eles têm tendência a formar ânions, a ganhar elétrons, com exceção dos gases nobres. Os gases nobres não têm tendência a ganhar elétrons, nem perder. São bastante estáveis. Além disso, em geral, os ametais, eles são isolantes térmicos e isolantes elétricos, ou seja, eles não conduzem bem nem o calor, nem a eletricidade. Claro que tem exceções, vamos já ver.
eles não possuem brilho característico com os metais. No entanto, a gente pode observar aqui na imagem, tem-se o cloro, aqui transforma em forma de gás, porque em condições ambientes ele é um gás, e um gás esverdeado. O bromo, também, ele em condições ambientes, ele é um sólido, só que ele vai sublimando, então vai formando essa coloração do gás castanho vermelhado. E o iodo também se encontra na fase sólida em condições ambientes, só que ele também sublima. Tá? E aí, veja. Quanto ao brilho característico, há exceções. O iodo, que está aqui representado logo aqui embaixo, nesse recipiente, ele tem um brilho metálico. Apesar dele ser ametal, mas ele tem um brilho característico de metal. Está aqui, ó, na figura, o iodo. E o grafite? O grafite também possui um brilho metálico. O grafite está aí, presente nas pontas do lápis. Ou então ponta de lapiseira, que a gente chama de ponta de grafite. A gente pode observar que o grafite, quando a gente bota isso na luz, a gente vê um determinado brilho. Ali é um brilho característico de metal, só que ele é um ametal. Além disso, o grafite, ele é um bom condutor, olha aí, já falando que você tinha antecipado. Ele é um bom condutor de calor e eletricidade. Então, ele é utilizado em alguns eletrodos, quando a gente vai para o segundo ano, quando for trabalhar com pilhas, baterias. A gente vai ver que o grafite utiliza experimentos, que ele é um bom condutor de eletricidade. Além disso, de calor também. Fechando na parte dos ametais, vamos falar duas informações importantíssimas. Só que eu já falei anteriormente, que os gases nobres, eles são inertes e são encontrados na forma de átomos isolados na natureza. E tem-se o hidrogênio, apesar dele não ter família, nós não se localizar em uma família da tabela periódica, ele é o elemento químico mais abundante do universo. Cerca de 90% em massa. Um exemplo lá no Sol. No Sol acontecem reações todo tempo de fusão nuclear. O gás de hidrogênio se fundindo com outro, né, com outra molécula de hidrogênio, forma o gás hélio, que é o constituinte do Sol. Alguma dúvida, pessoal, até aqui? Dúvidas? Professor? Sim? Deixa eu ver. E o silício, ele é um derivado também do grafite? Ele também é alguma coisa relacionada ao grafite? Pronto, silício. Ó, tá bem aqui na família 14. Aqui botaram o grupo porque é grupo ou família. Aqui na família 14, a gente observa que tem, logo aqui embaixo, eu vi na sua pergunta, o carbono e o silício. O carbono, ele apresenta propriedades interessantíssimas. É tão interessante que existe uma única série só para estudar os compostos do carbono, que é no terceiro ano. Então, no terceiro ano, existe a química orgânica, que é a química que estuda a maioria dos compostos do carbono. Você viu tanto que o carbono tem aplicabilidade. Então, a camisa que tem carbono no meu cabelo, na minha pele, é nos materiais. A gente é a base de carbono. Como? A gente é a base de carbono. Sim, temos que as proteínas, aminoácidos, tudo contém carbono. Inclusive, alguns quadros de bicicletas, efeitos de carbono, né? Algumas coisas, tudo. Então, o carbono tem bastante interessante. E ele dá origem ao grafite, dá origem ao diamante, ao fullereno, que tem formato de bola de futebol, ao que você falou agora há pouco, Grafeno. Isso, grafeno. Aí vem, logo em seguida do carbono, na mesma família, tem o silício. Como o silício tem a mesma família que o carbono, é porque ele apresenta propriedades químicas semelhantes. Não são iguais, mas são semelhantes. Então, o silício, ele também conduz calor, conduz eletricidade, não tão bem quanto o carbono, mas conduz. O carbono faz N cadeias carbônicas. O silício faz? Faz, mas não tanto quanto o carbono, né? Isso é uma característica mais do carbono, mas faz também cadeias de silício. Então, por estar na mesma família, o silício também apresenta propriedades semelhantes ao do carbono, só que a aplicabilidade do carbono é maior. Assim, sim. Os ametais são basicamente. Ametais são todos. São
metais que se podem transformar em gases ou coisas do tipo, é? Eu não entendi muito bem o que são metais. Usar metais, então, é o seguinte, usar metais, eles são assim chamados porque ele tem algumas características que são, algumas não, né, muitas características bem diferentes dos metais. Uma delas, logo para início, os metais, eles têm tendência a perder elétrons, isso é uma característica dos metais. Já os ametais, eles não têm tendência a perder elétrons, eles têm tendência a ganhar. Isso já é uma característica que divide os metais dos ametais. Essa questão de ganhar ou perder elétrons. Mas o que mais que dá de característica para os ametais? Os ametais, exemplo, outra característica, ele não conduz bem calor e eletricidade. Diferente dos metais. Os metais, por eles terem essa tendência de perder elétrons, essa tendência que dá origem a um... Porque não está no... A gente vai ver isso mais na frente. Só que eles formam um mar de elétrons, os metais. Então, os metais, eles conduzem bem a corrente elétrica, porque os elétrons que estão lá, as substâncias que eles formam, não estão presos. Eles estão livres. Então, eles conseguem percorrer todo aquele... Posso dizer, a parte cristalina que ele está formando. Ou então, ele pode percorrer todos os átomos que estão ali ao redor, que são os cátions. O que mais dos ametais? Os ametais, eles normalmente eles são gases, quer dizer, alguns são gases. Por exemplo, do gás nobre, todos eles são gases: o hélio, o neônio, o argônio, o criptônio, o xenônio, o radônio, o flúor, o cloro, o oxigênio, o nitrogênio, os demais já são mais sólidos, característica sólida. O bromo, ele é líquido, e o iodo, ele é sólido, só que ele sublima em condição ambiente. Já os metais, eles, normalmente, eles são sólidos em condições ambientes. Isso é uma característica dos metais, com exceção do mercúrio, que o mercúrio, ele se encontra na fase líquida. Então, de forma geral, como é que a gente vai saber classificar que é um metal ou ametal? Pode olhar pelo brilho, os ametais não têm brilho, normalmente, os metais sim, ou então a característica de ganhar ou perder elétrons. Quem ganha elétrons são os ametais. Quem perde elétrons são os metais. Quando a gente estiver respondendo algumas questões, a gente vai conseguir fazer a assimilação melhor de cada um deles, tá? Dos metais e dos ametais. Tranquilo? Sim. É estranho quando eu olho para a câmera, fico tentando olhar aqui algum aluno e vejo só a câmera. Cadê o restante? Epa, alguma coisa. Não, alguma coisa está errada. Alguma coisa passou. Não, só até aqui mesmo. E obrigado, Minizão. Peraí, mas não acabou ainda não. Ainda tá longe agora que horas são? 10h25. Meu Deus, como o tempo voa. Não, quis falar isso de vocês. Oh, não, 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 não. Acho que pelo menos uma questão que a gente poderia responder. Tá, pega essa menina aqui. Vou colocar a menina no slide. Essa. Peraí, pra gente praticar aqui algumas questões. Vou colocar ela aqui abaixo. Ctrl V. Tá aqui mais um que dá tempo. Essa daqui. Tá mais outro que se dá tempo de outra, vai outro. Esse daqui. Interessante. Distribui sistema eletrônica. Pronto. Vamos lá responder essas três questões se der tempo, rapidinho. A primeira, da Universidade Estadual do Rio de Janeiro, diz o seguinte: uma das primeiras classificações periódicas
Os elementos químicos eram organizados em grupos de três, denominados tríades. Tríade de Doberene. Os elementos de cada tríade apresentavam propriedades químicas semelhantes. E a massa atômica do elemento central equivale aproximadamente à média aritmética das massas atômicas dos outros dois. Observe as tríades a seguir. Então, veja, o que a gente sabe? Que nessas tríades, os elementos químicos, eles apresentam propriedades químicas semelhantes. Então, na primeira tríade, tem-se o lítio, o sódio e o potássio. Na segunda que ele colocou, tem o cloro, o bromo e o iodo. E na terceira, tem-se o enxofre, tem o X, que a gente não sabe qual que é, e tem o telúrio. Com base nos critérios desta classificação, a letra X corresponde ao seguinte elemento químico. Tá aí, pessoal, como é que a gente poderia responder? A gente não está ainda bem expert na tabela periódica, mas se a gente for analisar esses elementos químicos na tabela periódica, o enxofre está localizado na família de... Vocês conseguem visualizar a tabela aqui atrás? Bem ou não? Não muito sim. Bem. É um... Sim, aqui, tá, vou também aqui, não sei se vai dar direito, mas aqui no grupo 16, família 16. Ó, tem o oxigênio, o enxofre, que é o S, aí tem o selênio, que é o SE, e logo abaixo tem o telúrio, que é o TE. Então, se formos olhar na tabela periódica, o elemento X na qual ele está se referindo é o selênio, que é o S. Oi? Não entendi. Ele falou selênio. Isso, que vai ser exatamente a letra C. Tá, pessoal? Por isso que no exercício de vocês, na prova, contém a tabela periódica. Ou então, se não tem na prova, que agora é tudo online, mas tem no caderno de vocês, tem no livro. Então, vocês podem consultar. A tabela periódica é feita para consultas. Então, já descobrimos que vai ser a letra C. Alguma dúvida nessa questão? Não. Vamos passar então para a próxima, que é da Universidade Estadual do Rio Grande do Norte. Atualmente, a administração do carbonato de lítio, controlada por médicos especializados, tem sido a forma mais segura para o tratamento de alguns tipos de psicose. Aparentemente, o lítio interfere em mecanismos biológicos nos quais o íon magnésio estaria envolvido, mas sua função específica no cérebro ainda é desconhecida. Excesso de lítio no organismo pode levar à parada cardíaca e, consequentemente, à morte do paciente. Ah, tá aí, a gente foi retirar do texto, ok. Assinale a sequência de elementos que possuem propriedades químicas semelhantes às do lítio. Como é que a gente vai responder essa questão? Ele quer saber quais são os elementos químicos nas alternativas que têm propriedades químicas semelhantes às do lítio. Então, qual vai ser o nosso raciocínio para responder a questão? A gente vai lá na tabela periódica e olha a família dele. Exatamente. O lítio. O lítio, ele pertence à família 1 da tabela periódica. Ah, professor, mas eu não sei se ele pertence à família 1. Como é que eu poderia saber? Lítio, já vimos que ele tem número atômico 3. Distribuição eletrônica. Gente, vocês esqueceram. 1S2, 2S1. 1S2, 2S1. O que que isso significa dizer? Veja, está aqui no nível 2. Então, a camada de valência dele é essa, que é o nível 2. Se o N é igual a 2, significa dizer que o lítio se encontra no segundo período. Segundo período da tabela periódica. Note que ele tem somente um elétron na camada de valência.
Logo, ele pertence à família 1. A família 1 está aqui, segundo período. Está aqui o lítio, ó. Primeira família, segundo período. Localizamos o lítio na tabela periódica. Do lítio, quais são os elementos que estão junto com ele? O sódio. Tem sódio nas alternativas? Tem na letra A. Tem sódio na Depois, letra A. e você tem o potássio, mas não tem potássio, mas tem o rubídio. Não tem rubídio, mas tem o césio e tem o frâncio. Resposta vai ser a letra A. Ah. Isso, muito bem. Viu? Legal como é que a gente responde as questões sobre a tabela periódica. Pessoal, a última, só para finalizar. Na classificação periódica, o período e o grupo ou família em que o elemento químico se encontra de configuração eletrônica, da configuração eletrônica, está localizado são. Ou seja, ele quer saber qual é o período e qual é a família do elemento químico que tem essa configuração eletrônica. Quando acontece esses casos, pessoal, nós vamos procurar a camada de valência. E a camada de valência é o último nível que foi preenchido com elétrons. Veja, são quatro níveis de energia. Então, significa dizer que a camada de valência está no nível 4. Então, a gente vai selecionar o 4s2, 4p4. Colocar aqui embaixo. 4s2, 4p4, que é a camada de valência. Note que está no nível 4. Se está no nível 4, ele pertence a qual período? Quarto período. Isso, ao quarto período, exatamente. São quantos elétrons na camada de valência? Seis. 6, 2 mais 4 é igual a 6. Então, são 6 elétrons na camada de valência. Se ele tem 6 elétrons na camada de valência, ele pertence à família 16 da tabela periódica. Aqui. Todos os elementos da família 16 têm 6 elétrons na camada de valência. Portanto, a resposta correta vai ser a letra. Ah, ele botou na antiga ainda. Ah, mas está aqui 16. Vai ser a letra D. Quarto período, família 16 ou 6A. Tá? Que antigamente era chamado família 6A, mas isso não existe mais. Ele foi abolido. Tá, só para ficar aqui de regra. Na família 1, todos eles têm um elétron na camada de valência. Na família 2, tem dois elétrons na camada de valência. Na família 13, são três elétrons na camada de valência. Na 14 são 4, na 15 são 5, na 16 são 6, na 17 são 7 e na 18 são 8 elétrons na camada de valência, exceto o hélio. Pronto, pessoal. Vamos encerrar nossa aula por aqui. Tem alguma dúvida, meninos e meninas? Alguma Não. dúvida? Não, professor. Pronto, lá, Regina. Quem mais? Ícaro, Gabriel, Maílson, professor Marcelo. Pronto, pessoal. Muito obrigado pela presença de vocês aqui hoje, por ter disponibilizado esse tempo de estar aqui presente no nosso encontro de hoje. Espero que tenham gostado, espero que tenham aprendido mais sobre química. E semana que vem nós vamos ter uma revisão. Então, deixa eu te parar aqui de gravar. Nós vamos ter uma revisão.